E no vídeo de hoje eu vou te ensinar um biscoito tipo Oblivion que leva apenas 3 ingredientes. E apesar da receita levar poucos ingredientes, ou seja, só 3, né? A receita basicamente, ela vai com ovilho, ovo e açúcar. Muitas pessoas acabam não fazendo esse biscoito, ou acabam errando o ponto da massa, deixando a massa ou muito seca ou muito mole, e fazendo com que o resultado final não fica conforme esperado. Então, nessa receita em específico, eu deixei de forma proposital a massa passar um pouquinho do ponto, deixei ela ficar um pouquinho mais mole. Porque se caso isso ocorrer com você, você saiba como resolver esse problema. E para iniciar a receita, em uma tigela eu vou adicionar 2 xícaras de polvilho doce, que é a medida de 250 ml, 7 colheres de sopa de açúcar. A pitadinha de sal é totalmente opcional, se você não quiser colocar, não precisa, então não é um ingrediente obrigatório. E agora é o momento mais importante da receita, que é o momento de colocar os ovos. Eu separei aqui de início 3 ovos, a receita ela vai de 3 a 4, dependendo da medida da xícara que você for utilizar. E dependendo do tamanho dos ovos, pode ser que vá até mais de 4. Então, eu coloquei 3 ovos, só que com 3 eu ainda não cheguei no ponto. E de início eu começo mexendo com uma colher, mas depois não tem jeito, a gente tem que colocar as mãos na massa, porque a gente precisa mesmo sentir a massa quando ela chega no ponto. E mesmo eu colocando o quarto ovo, eu percebi que a massa não chegou no ponto certinho. Então, quando a massa chegar nesse ponto que vocês estão vendo, vocês não colocam o ovo inteiro, tá? Se com 3 ovos chegou nesse ponto, quando for adicionar o quarto, ao invés de você colocar ele inteiro, vocês batem um ovo e vai colocando aos poucos. E nessa etapa aqui que eu vou mostrar para vocês como que eu faço e aonde que eu acabei deixando de forma proposital, como eu disse no início da receita, a massa passar um pouquinho do ponto. Então, eu coloquei mais ou menos uma colherzinha de sopa e mexi. E às vezes, se eu colocar mais uma colher de sopa, já passa do ponto. Então, tem que ter muito cuidado nessa etapa para que a massa não fica muito mole. E ela também não pode ficar seca demais. Esse tipo de massa, se você deixar ela muito seca, até quando você terminar de fritar os biscoitos, a massa tende a ressecar mais. Aí acontece que muitas pessoas reclamam que a massa ela fica esfarelando. Então, por isso, ela também não pode ficar seca demais. Aqui foi o momento que eu adicionei um pouquinho a mais de ovos, que ficou fora do ponto, tá? Ela não pode ficar mole assim. Se vocês deparar com esse tipo de situação, a massa ficando nesse ponto, vocês pegam uma colher de sopa de polvilho, mistura. Se for preciso, vocês colocam a segunda ou a terceira, a quantidade de colheres de sopa que for preciso. Só não coloca, por exemplo, 3 colheres de uma vez de sopa de polvilho, porque senão aí você já erra o ponto novamente e a massa fica muito seca. Então, para chegar no ponto correto, eu adicionei 3 colheres de sopa de polvilho. Eu até poderia deixar a massa ficar um pouquinho mais seca do que tá aqui, daí esse é o ponto que eu vou deixar ela, mas eu não quis deixar porque como a massa ela vai ficando mais seca, então se eu deixar ela seca demais, aí pode me dar trabalho no momento da fritura. E quando a gente coloca a massa dentro da tigela, vocês vão perceber que ela vai imediatamente já esparramar e ela vai dar um brilho por cima, e esse brilho é por conta do açúcar. Mas aí vocês podem ficar tranquilo, chegou nesse ponto, colocou dentro da tigela e viu que a massa esparramou rapidamente, tá correto, não tá errado e é isso mesmo que fica. A massa ela fica assim levemente pegando na mão, um pouquinho pegajosa, mas esse é o ponto que eu vou deixar para poder fritar. E outro ponto importante também é que essa massa vocês não conseguem modelar ela toda primeiro para depois fritar. Vocês devem modelar no momento da fritura. Se vocês modelar igual quando a gente faz uma rosquinha de farinha de trigo, por exemplo, quando você for pegar ela, ela vai quebrar, ela vai desmanchar, então não tem jeito. Então aqui, ó, ela, como eu falei para vocês, ela dá esse brilho, ela esparramou, mas só de eu deixar ela descansando um pouquinho até eu preparar o óleo, ela já ficou um pouquinho mais seca. Então por isso que eu não gosto de deixar a massa seca demais. E agora eu vou já colocar a gordura para poder aquecer. E para eu colocar os biscoitos na temperatura correta, eu sempre gosto de pegar um pedacinho de massa e vou colocar na gordura fria mesmo. Quando essa massa ficar sobre o óleo, aí sim eu vou começar a modelar os biscoitos de polvilho. E para modelar, ou você pode fazer em formato de rosquinha, ou ele compridinho, o formato que vocês acharem melhor.
E se caso a massa ficar um pouquinho mais seca, no momento que você estiver modelando, se você perceber que ele está quebrando um pouquinho, aí você aperta bem a massa na mão, que você consegue modelar. Aqui eu vou fazer de dois jeitos, eu vou fazer ele compridinho assim, e vou fazer também em formato de rodela, em formato de rosquinha, porque aí vocês veem o que for melhor para vocês no momento da fritura. E aqui para poder fritar é semelhante a bolinho de chuva, a gordura não pode estar quente demais e nem fria, porque se ela ficar muito quente, vai fritar muito rápido por fora, por dentro ele não vai ficar assadinho. Então, quando vocês terminar de fritar os primeiros biscoitos, como a gente vai modelando no momento da fritura, então eu aconselho vocês desligar o fogo, enquanto vocês estão modelando, e depois liga e frita o tempo todo de fogo médio para baixo, porque assim ele não vai rachar. Tem muitas pessoas que reclamam que no momento da fritura dos biscoitos racham também. Então a temperatura do óleo também influencia muito no resultado final. E quando tiver moreninha assim, eu já vou já retirar do fogo. Então eu fiz de dois modelos para vocês ver o que for melhor, mas eu vou fritar o restante todos em formato de rodela. E agora que eu já fritei já os primeiros biscoitos, a gordura tá desligada e eu já vou ligar o fogo e vou deixar em fogo médio. Ficou moreninho, já vou retirar. Então, pessoal, já tenho aqui todos os biscoitos já fritos. Nem parece que é um biscoito de polvilho que leva apenas três ingredientes. Rende, a receita rende bastante. E sem contar que o sabor fica igualzinho àqueles biscoitos que a gente compra mesmo em padaria. Então, por dentro ele vai ficar assim. Pode ver que ele fica bem sequinho. Ele fica com um sabor delicioso. Ele lembra bastante aquelas rosquinhas mesmo que a gente faz de farinha de trigo. Então, além de ser uma receita que leva poucos ingredientes, a gente faz ela em pouco tempo. A questão mesmo é vocês ficarem atentos ao ponto da massa. Então eu vou deixar na descrição algumas dicas. Eu espero que essas dicas possam facilitar bastante no momento que você for colocar a receita em prática. Eu espero muito que você tenha gostado da receita. Se você gostou, já deixe o seu like e compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas, que assim você vai ajudar bastante no crescimento do meu canal. Se ficar com alguma dúvida, deixe nos comentários que eu vou tentar responder a todos vocês. E eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau, fica com Deus.